Hello, my friends, my boys, my girls, aqui é a Loja T. E vou ter aqui com mais um vídeo. Dessa vez eu tô aqui com Warface. Bom, ainda sou novo nesse jogo, velho. Não manjo muito não. Vou até lá em cima, ó. Matei. Deixa eu agachar aqui, ó. Lá. O cara pegou ali pelo lado. Já tô no início do jogo, não sei. Não manjou aquelas paranauas. Porra! Bora, vambora! Ah não, o cara é meu amigo. Ah, mentira! Velho, o nego não nota não, cara. Vamos devagarinho, devagarinho. Ah! Não, carrega! Ah, para, velho. Vem matar o cara. Matei! Chupa! Chupa! Vem cá, chupa. Ah, sumiu. Aqui. Chupa! Morreu já. Eu voltei pro mapa. Eu dei a volta, cara. Matei. Não, matei não. Eita porra, tá aqui minha arma no chão. Pega. Porra, correto. Tá acabando a bala já, vou pegar essa aqui dentro. Essa aqui também tá acabando a bala. Deixa eu pegar essa aqui. Porra, tudo tá acabando a bala. Aqui. Chupa, otário. Cadê essa arma? Não, quero arma. Eita! Ah! Quase, mano! Porra, tá apelando, velho! Tá apelando! Ensinando como é que joga o Warframe! Não, Warface! 5/5, hein? Tô no lucro, tô no lucro! Vambora, vamos de novo, vamos de novo! De novo, mesmo local, mesmo local. Ah, é. Ah, mata. Nossa, matou. Ressuscita. Nossa, cara, matou. Nossa, o cara matou os três, velho. Que isso? Matei um, matei um. Ah, morri pra bomba, velho. Ganhamos. Ou perdemos? Ah, empatou, velho. Ah, empatou, empatou. Filha da puta.